Fala aí, galera, quero passar um comunicado importante que a gente começar o vídeo aqui. É um vídeo top 10. Top 10 não, as melhores, uma das melhores skills aí do Can I Have Zoltz. A galera que tá perguntando por que que eu parei de gravar PUBG e parei de streamar na Twitch. É um assunto bem delicado pra mim. Eu não quero comentar sobre isso, né? E pra não causar mais treta do que já teve. Então, fica com o vídeo aí, galera. Tamo no D junto e falou. Destino em território árabe, albino na.